TVC, a TV do Correio da Manhã. Olá, começamos mais um Correio Petropolitano na TV. Hoje é segunda-feira, 22 de janeiro. E você vai ver a seguir. Vereadores afirmam que pontos de apoio a vítimas de desastres socioambientais em Petrópolis não estão prontos para o verão. Defesa Civil de Petrópolis contabiliza 11 registros de ocorrências em função das chuvas do fim de semana. Rolamento de pedras é registrado na posse nesta segunda-feira. Enel terá até março para cumprir novas determinações da 4ª Vara Cível de Petrópolis. Governador acompanha monitoramento do Centro Integrado sobre os efeitos de temporais e ações de prevenção, agora no Correio Petropolitano na TV. A Defesa Civil do município de Petrópolis contabilizou até o fim da tarde de hoje pelo menos 11 ocorrências devido às chuvas registradas durante o fim de semana na cidade. Todas as ocorrências foram sem gravidade e não houve vítimas. O repórter Gabriel Fachola tem as informações. Segundo a Prefeitura de Petrópolis, desde as primeiras horas e desde as primeiras ocorrências registradas, a Companhia Municipal de Desenvolvimento de Petrópolis segue com equipes nas ruas para o restabelecimento dos serviços essenciais. Dentre os registros estão 3 deslizamentos atingindo via nas regiões do Independência, Cascatinha e Retiro, 3 deslizamentos sem atingir imóvel no Independência, Estrada da Saudade, 3 registros de ocorrência de queda de árvore em Itaipava e Cascatinha, uma queda de árvore atingindo o muro em Nogueira e uma avaliação de risco geológico no centro. O município segue em estágio operacional de atenção, com previsão de pancadas isoladas de chuva moderada. Os maiores acumulados foram registrados no Taquara, Independência, LNCC, João Xavier e Morém. Gabriel Fachola, de volta ao estúdio. Obrigada, Gabriel, pelas informações. E a chuva causou estragos também na rua da Volta da Curuba, na região de Cascatinha, em Petrópolis. O deslizamento interditou parcialmente a região durante o domingo. As chuvas que atingiram Petrópolis no fim de semana resultaram em um deslizamento na Volta da Curuba, no Cascatinha, que tomou parte da rua. Uma barreira aqui, ó. Tá vendo? Tomar cuidado aqui, que tem uma barreira aqui. Passa, mas tem que tomar cuidado, tá? O deslizamento afetou a mobilidade dos moradores e causou preocupação quanto à segurança estrutural do local. Equipes da Companhia Municipal de Desenvolvimento de Petrópolis foram enviadas para realizar a limpeza e restabelecer o acesso à localidade. Já na madrugada de hoje, também em decorrência das chuvas dos últimos dias, houve um novo desplacamento de rochas na região do Ingá, no distrito da Posse, em Petrópolis. A Defesa Civil e o Corpo de Bombeiros foram acionados para a ocorrência. Um novo deslizamento de pedra foi registrado na região do Ingá, na Posse, na manhã desta segunda-feira. Os bombeiros foram acionados às 5 horas da manhã para a Avenida Noêmia Alves Hatz, no Ingá. No local, a equipe verificou que o deslizamento de pedra atingiu uma casa, tornando necessário o acionamento da Defesa Civil Municipal. Em imagens divulgadas nas redes sociais, é possível ver a residência que foi atingida pela pedra. As imagens mostram telhado, parede e objetos atingidos pelo desplacamento. A cidade de Petrópolis registrou chuvas constantes durante todo o fim de semana. De acordo com a Prefeitura de Petrópolis, técnicos da Defesa Civil vistoriaram a área e avaliaram a ampliação da área interditada. As secretarias de Defesa Civil e de Obras utilizaram drones na busca de soluções de engenharia na encosta. Uma moradora da região do Ingá, que preferiu não se identificar, informou que o barulho do desplacamento de rochas foi assustador. Segundo ela, as paredes e o chão da casa tremeram e o estrondo foi muito alto. Como o desplacamento de rochas aconteceu de madrugada, os moradores não sabiam ao certo o que estava acontecendo.
As imagens divulgadas nas redes mostram ainda um poste de energia que foi atingido pelo deslizamento. A Enel Distribuição Rio informou que a rede elétrica da localidade já foi isolada pela companhia, evitando o risco de acidentes. Em virtude da instabilidade do solo, a área está interditada pela Defesa Civil e a realização dos reparos na rede dependem da liberação do órgão. Ainda de acordo com o governo municipal, uma base da prefeitura foi montada na praça do Centro Educacional de Artes e Esportes Unificados da Posse, para o cadastramento das famílias moradoras de casas próximas ao desplacamento. Também foi anunciado o aluguel social para as famílias que precisarem deixar suas casas. Esta não é a primeira vez que há deslizamentos de pedras na região. Em janeiro de 2022 e dezembro de 2023, o mesmo local registrou ocorrências. No ano de 2022, 4 residências chegaram a ser interditadas pela Defesa Civil. De acordo com a Secretaria, o local é considerado instável e vem sendo monitorado por uma equipe técnica. E ainda falando sobre esse assunto, a Comissão Especial da Câmara Municipal de Petrópolis formulou um relatório sobre as condições de 64 dos 67 pontos de apoio a desastres socioambientais do município listados pela Defesa Civil. Presidida pela vereadora Júlia Casamasso, a formulação do documento ainda contou com a participação dos vereadores Ingo Rames e Marcelo Chitão. No relatório, os vereadores chegaram à conclusão de que os pontos de apoio a vítimas de desastres socioambientais não estão preparados para os casos de emergências. Apenas 2 dos pontos analisados possuem protocolos de abertura determinado pela Defesa Civil de Petrópolis. Além disso, nenhum deles possui reserva de água potável e alimentos não perecíveis, kit básico de primeiros socorros, colchonetes, cobertores ou equipamentos de comunicação independentes fornecido pelo órgão de defesa. Foi verificado que 95,3% dos 67 pontos de apoio visitados não possuem iluminação ao entorno, orientando as pessoas sobre o caminho que devem ser feito até chegar ao local, além de não apresentarem espaço de armazenamento suficiente para guardarem ferramentas e equipamentos da Defesa Civil. Além disso, 14 dos pontos de apoio visitados são centro de educação infantil, ou seja, possuem mobília e infraestrutura adequados para crianças de 0 a 5 anos. A gente tentar tirar um pouquinho esse ponto de apoio das escolas e das creches. A creche está clara aqui para prevenção e a escola também, a gente criar uma alternativa para que a escola não seja um ponto de apoio, porque a escola ficou 70 dias sem aula em função do seu ponto de apoio. Então, a gente tem algumas possibilidades. Por exemplo, a dona Isabel pode ser desapropriada e fazer ali um grande espaço para ponto de apoio temporário, né, até a pessoa conseguir um aluguel social, conseguir uma moradia digna, enfim. Tem outras opções, tem lá da Floriano Peixoto, que nunca fica pronto, mas a gente tem como construir coisas maiores que possam atender realmente famílias e a gente tire esse público dentro das escolas. Com base no questionário feito pela comissão e aplicado aos responsáveis pelo equipamento listrado como ponto de apoio, pode-se observar que nenhum ponto possui gerador para fornecimento independente de energia. 29,7% deles não têm sinalização clara para orientar as vítimas e voluntários dentro do local. 40,6% desconhecem a existência de protocolo para abertura e 42,2% dos pontos analisados não possuem banheiros para atender atendimento a pessoas com deficiência ou que possuem mobilidade reduzida. Questionada sobre a eficácia e segurança dos pontos de apoio, a Prefeitura de Petrópolis respondeu que não foi comunicada oficialmente sobre o conteúdo do relatório e disse ainda que vai se posicionar após ser informada oficialmente para então poder analisar o documento. No entanto, a Comissão de Vereadores afirma que a Prefeitura foi convidada para o evento de lançamento do relatório, mas não enviou nenhum representante. O governador do estado do Rio de Janeiro está acompanhando o monitoramento do Centro Integrado de Comando e Controle dos efeitos de temporais e ações de prevenção nos municípios do Rio. Cláudio Castro ligou para prefeitos de áreas com perigos altos ou muito altos. O governador Cláudio Castro acompanhou o monitoramento das consequências dos temporais deste domingo no Centro Integrado de Comando e Controle, com secretários e responsáveis por órgãos estaduais envolvidos nos trabalhos de auxílio aos municípios. Ele determinou a continuidade da mobilização total das equipes de socorro, ainda por conta da previsão de mau tempo em todo o estado do Rio de Janeiro no decorrer do dia.
Castro, que está atento às ações do Estado desde as 3h30 da madrugada, ligou para os prefeitos das cidades onde os riscos alto e muito alto de temporais ainda prevalece. Graças a Deus, não tivemos nenhuma vítima hoje, pouquíssimo desalojado, desabrigado, mas a limpeza já está acontecendo, o pessoal já está na rua. De acordo com o secretário estadual de Defesa Civil e comandante-geral do Corpo de Bombeiros, Coronel Leandro Monteiro, a corporação foi acionada para 40 ocorrências relacionadas às chuvas desde a madrugada de domingo em todo o estado do Rio de Janeiro. A maioria delas relacionada a salvamento de pessoas, inundações e alagamentos. Até o momento, não há relatos de vítimas nas últimas 24 horas. Este ano, todas as defesas civis municipais foram treinadas para ativarem seus planos de contingência em casos de necessidade. Ao longo da madrugada, 82 sirenes foram acionadas na capital. 6 em Petrópolis, 9 em Queimados, 4 em São João de Meriti, 2 em Duque de Caxias e 1 em Magé. O risco hidrológico permanece muito alto nos municípios do Rio de Janeiro, Belford Roxo, Duque de Caxias, Mesquita, Nilópolis, Nova Iguaçu e São João de Meriti. O risco hidrológico é alto nos municípios de Niterói, Magé, Seropédica, Petrópolis, Queimados e Paracambi. O risco geológico, por sua vez, é alto em Petrópolis, Queimados e Paracambi, Duque de Caxias, Rio de Janeiro, Belford Roxo e Cachoeiras de Macacu. Eu estou avisando pessoalmente os prefeitos e agora eu vou também avisar todos os de risco alto. Estou avisando pessoalmente de um por um. Então a gente tem que estar realmente muito, muito alerta. O que demonstrava é que a gente tinha possibilidade de chuva de sábado até segunda. Então, muito alerta para a gente poder estar atendendo melhor a população. O panorama meteorológico é de céu nublado a encoberto, com pancadas de chuva moderada em todas as regiões a partir do período da tarde. Os ventos estarão moderados. O juiz da 4ª Vara Civil de Petrópolis, Jorge Luiz Martins, determinou novas obrigações à concessionária Enel para o Plano Verão. Em casos de descumprimento, a empresa pode ser multada em R$ 300 mil. A decisão é do dia 21 de janeiro. Segundo o documento, o juiz da 4ª Vara Civil de Petrópolis, Jorge Luiz Martins, determinou que a Enel apresente até o dia 1º de março o Plano de Contingência 2023-2024. A empresa pode ser multada em R$ 300 mil, mais R$ 50 mil por dia em caso de descumprimento. Outras determinações também foram dadas à empresa. Entre elas, a Enel deve criar e manter um centro de operações em Petrópolis e um profissional dentro do Centro Integrado Municipal de Operações de Petrópolis, o CIMOP, entre os meses de outubro a março. Ao todo, foram 8 determinações e, caso a Enel descumpra, receberá uma penalidade. A empresa constantemente recebe reclamações devido à falta de poda de árvore regular, da demora para o restabelecimento da energia elétrica e do atendimento à população. Diante do fato, o magistrado ainda determinou que até o dia 7 de fevereiro a Enel apresente a quantidade de equipe em atuação antes do plano de contingência 2023-2024 em operação e o número de funcionários que a concessionária tinha quando assumiu a concessão, e solicitou também o atual número do efetivo em Petrópolis. Em casos de descumprimento, a multa de R$ 50 mil mais de R$ 20 mil por dia podem ser aplicadas. Além da Enel, o gerente operacional da região serrana, Rodrigo Luiz de Almeida, será multado em R$ 50 mil caso haja descumprimento das decisões. E você vai ver depois do intervalo? Problemas no transporte coletivo de Petrópolis marca a segunda-feira. Barraquinha de cachorro-quente pega fogo durante a madrugada no Itamaraty. Morre aos 84 anos empresário Fernando Ferreira da Silva. Operação Lei Seca registra 281 casos de alcoolemia durante o final de semana no estado. Marcelo Fagerlande revela os encantos de Bebê Lima e Castro, a musa do Rio em 1900, em novo livro. Projeto Botinho, do Corpo de Bombeiros RJ, beneficia 5 mil crianças na edição de 2024. O Correio Petropolitano na TV volta em instantes. Não é
jornalismo de direita. É jornalismo direito. Correio Petropolitano. Tudo que seu jornal não deveria ter deixado de ser. Todos os dias, em uma banca perto de você. Enquanto você pensa que poderia ganhar igual aos homens, a Alerj faz. As leis que você precisa, a Alerj faz. Baixe o aplicativo da Alerj e conheça seus direitos. Para ter mais qualidade de vida, conte com a maior rede de academias de Petrópolis. Aqui na Corper, com uma mensalidade, você utiliza todas as unidades. Centro, Bingen, Itamaraty e Itaipaba. Com planos a partir de R$ 89,00. E a academia oferece ambientes modernos para você cuidar da sua saúde com segurança. Os espaços contam com dezenas de aparelhos de musculação, diversos equipamentos para aeróbico e funcional. Além, é claro, de profissionais qualificados e uma extensa grade de aulas coletivas, que inclui dança, bike, jump, wolf fit, step fit, entre outras. Nossas estruturas são equipadas com salas de musculação e aulas coletivas, salas de avaliação física e nutricional, vestiários e estacionamentos amplos. Venha nos fazer uma visita e surpreenda-se! Rio de Janeiro, atração o ano inteiro. Tem descanso, tem folia, noite e dia, alegria, sol e praia, diversão. No prato ou copo, a festa, o bar, museu ou bloco. Show, cultura, história, gravado na memória e no seu coração. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Cidades, maravilhas, campo, mata, serra e trilha, em estado de emoção. Tem Rio de Janeiro que você já ama. E o Rio que ainda vai conquistar você. Apaixone-se pelo Rio. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Rio de Janeiro, vem se apaixonar. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Um bom jornal tem que ser direto. Tem que ser direito. Não ser de esquerda ou de direita. Mas direito. É ter coragem de informar a verdade e não impor a sua verdade. É respeitar a inteligência do leitor e vontade do eleitor. Correio da Manhã, um jornal que há 122 anos tem a coragem de ser direto e direito. Em uma banca perto de você. Nesta segunda-feira, pelo menos 4 ônibus tiveram problemas e deixaram de cumprir as viagens em Petrópolis. E os problemas permanecem mesmo após o juiz Jorge Luiz Martins, da 4ª Vara Civil de Petrópolis, determinar uma fiscalização em toda a frota da empresa Petroita e Cascatinha. Mais uma vez, quem depende do transporte coletivo em Petrópolis sofreu na tarde desta segunda-feira. Moradores da comunidade do Neylor ficaram por 2 vezes sem um ônibus da linha 525, devido a problemas mecânicos. Hoje quebrou, o 710 não teve. E quando que vocês souberam? Já era 8h30, quando chegou a mensagem falando que não ia ter o ônibus, que ainda não estava rodando. Às vezes os motoristas da comunidade do Neiro não têm culpa, que às vezes o ônibus chega lá pegando os pedaços e o motorista tem que ficar catando pedaço de ônibus. Isso quando perde o freio, ele vai subir lá na rampa lá da quadra, ele não tem força para subir. Em 2023, o coletivo passou por 2 vistorias da CPTrans, uma em agosto, quando foi reprovado, e uma em dezembro, e nesta ocasião o ônibus foi aprovado. No entanto, ele permanece com licenciamento atrasado desde 2018. Nós conversamos com o fiscal, que informou que não sabe qual é o problema do veículo. Após diversos problemas, o juiz Jorge Luiz Martins, da 4ª Vara Civil de Petrópolis, determinou que a CPTrans realizasse uma fiscalização em toda a frota das empresas Petroita e Cascatinha. Na manhã desta segunda-feira, o coletivo da Petroita, que operava a linha 420, Meio da Serra, caiu em uma vala e os passageiros também precisaram desembarcar. As reclamações, tanto da Petroita quanto da Cascatinha,
são constantes. Ontem deu problema, hoje está dando problema. Me disseram ali que ele saiu já assim da garagem com os pneus ruins. Então a gente fica insegura com isso. Ainda nesta segunda-feira, após a queda de uma árvore na rua Bernardo Coutinho, no Vale do Cuiabá, o ônibus que opera a linha 705 precisou interromper as viagens. A queda de uma árvore também afetou a operação das linhas 116 Dias Oliveira e 110 Duarte da Silveira. Na madrugada desta segunda-feira, uma tradicional barraquinha de cachorro-quente pegou fogo na região do Itamaraty, em Petrópolis. Na ocasião, ninguém ficou ferido. Confira. Por volta de 1h30 da manhã desta segunda-feira, uma van pegou fogo na rua Bernardo Proença, na região do Itamaraty, em Petrópolis. A van, que estava estacionada na altura do número 58, era um tradicional ponto de vendas de cachorro-quente na região. A barraquinha do Marquinhos foi tomada pelas chamas durante a madrugada. O quartel do Corpo de Bombeiros foi acionado para a ocorrência e conseguiu conter as chamas. Na ocasião, ninguém ficou ferido. Moradores da região afirmam que o proprietário da van já trabalha há muitos anos com a venda de cachorro-quente na região. A causa do incêndio não foi divulgada. A cidade de Petrópolis se despediu hoje do empresário, advogado, ex-presidente do Serrano e comunicador Fernando Ferreira da Silva, que morreu aos 84 anos. O velório teve início às 11 horas da manhã na Capela Oswaldo Cruz, seguido pelo sepultamento às 4h30 da tarde no cemitério municipal da cidade. Nessa segunda-feira, morreu o empresário, advogado, ex-presidente do Serrano e comunicador Fernando Ferreira da Silva, aos 84 anos. Fernando tinha forte ligação com o futebol, atuava como comentarista esportivo e integrava a equipe de esportes da Rádio Imperial. Além disso, ocupou a presidência do Serrano e lançou em 2020 o livro Histórias e Histórias, do Esporte Petropolitano 2. Para além das atividades no campo esportivo, Fernando também desempenhava o papel de empresário, sendo sócio proprietário da Gráfica Jornal da Cidade. O Sindicato das Indústrias Gráficas de Petrópolis emitiu uma nota lamentando a perda. Eles ainda informaram as inúmeras contribuições de Fernando para Petrópolis e também para o estado do Rio de Janeiro, para toda a indústria gráfica. As circunstâncias da morte não foram divulgadas. O velório teve início às 11 horas da manhã de segunda-feira na Capela Oswaldo Cruz, seguido pelo sepultamento no cemitério municipal de Petrópolis, às 4h30 da tarde. A Operação Lei Seca realizou 32 ações de fiscalização no Rio de Janeiro durante o final de semana. No total, mais de 1.000 motoristas foram abordados e 281 estavam dirigindo sob o efeito de álcool. Foram realizadas blitzes de fiscalização em diversas regiões do estado, de sexta ao último domingo. O Recreio dos Bandeirantes, bairro da Zona Oeste do Rio, foi o destaque negativo das ações realizadas neste fim de semana. No domingo, foram 48 motoristas abordados. Destes, 15 motoristas estavam dirigindo sob efeito do álcool, com um índice de 31,3% de alcoolemia. Em Bento Ribeiro, na Zona Norte, no sábado, foram 32 motoristas abordados e 9 deles foram autuados por estarem dirigindo sob o efeito do álcool. E o índice de alcoolemia chegou a 28,1%. Em Solacap, no domingo, a operação abordou 51 motoristas e registrou 27,5% de alcoolemia durante a operação. Na região dos Lagos, a cidade com maior índice de alcoolemia foi Cabo Frio, quando na sexta e no sábado, 27,2% dos motoristas abordados estavam embriagados. Já em Angra dos Reis, a operação abordou no sábado e no domingo 78 motoristas e 24,4% deles estavam dirigindo sob efeito do álcool. Na Barra da Tijuca, no sábado, foram 62 motoristas abordados e destes, 18 condutores estavam sob efeito do álcool e o índice de alcoolemia chegou a 21%. A cidade histórica de Petrópolis será palco do lançamento do livro Muito Além dos Salões, Bebê Lima e Castro, Musa do Rio em 1900, escrito pelo cravista e professor Marcelo Fagerlandi. Por meio das páginas, o autor dá um mergulho nos salões glamurosos, nos palcos prestigiados e nos verões serranos de Bebê, proporcionando aos leitores uma experiência única no resgate da fascinante trajetória dessa musa que deixou marca na sociedade carioca.
Bebê Lima e Castro, eleita a mulher mais bonita de 1900 e musa da Belle Époque é carioca, tem sua fascinante história revelada pela primeira vez nas páginas do livro Muito Além dos Salões, Bebê Lima e Castro, Musa do Rio, em 1900. Escrito por Marcelo Fargilandi e publicado pela editora Sete Letras. Com mais de 50 imagens, incluindo fotos, programas e anúncios da época, o livro não apenas retrata a vida nos salões cariocas, mas também destaca a estreita relação da musa com Petrópolis, onde ela possuía uma casa e passava os verões. É um sentimento de primeiro, de admiração por uma pessoa corajosa, ousada na sua época, né? Eu acho que a gente, quando a gente é ousado, quando a gente tem coragem, a gente vai para frente na vida. E, na verdade, muitos avanços que a gente, aí estou falando até mais das mulheres hoje em dia, mas avanços da sociedade, né, eles acontecem por conta de um ativismo de pessoas que vieram antes da gente, né? Em Petrópolis, a residência adquirida por Bebê foi comprada em 1938 e ela é localizada na Avenida Barão do Rio Branco, conhecida como Vila Violeta. Dentro do livro, ela se torna um dos cenários principais onde o Bebê passa. E a casa também tem uma importância para ela, já que era um local de descanso e relaxamento, diferente da capital carioca, que trazia aquele clima mais quente. O livro, ilustrado com riqueza de detalhes, não apenas aborda a vida glamourosa de Bebê nos salões e teatros cariocas, mas também explora a incursão no cenário artístico, desde apresentações em eventos amadores até experiências no canto lírico na Itália. A narrativa revela uma mulher ousada e determinada, que superou as adversidades e deixou uma marca indelével, ou seja, uma mulher à frente do seu tempo na sociedade carioca da época. Esse livro, na verdade, quer dizer, quando eu percebi a importância dela para a época, né, e sendo totalmente esquecida, eu achei que valia muito a pena contar a história dela, porque contar a história dela é também contar a história das mulheres no início do século XX, contar a história da social e cultural do Rio nessa época, e aí eu estou falando do Rio, mas incluo naturalmente Petrópolis, né, porque a gente até pode dizer que são cidades irmãs, né? Ao desvendar os detalhes da vida de Bebê, Marcelo Fargilandi oferece não apenas uma biografia, mas um mergulho no contexto musical e social do Rio de Janeiro, do final do século XIX e início do século XX. O autor utiliza documentos oficiais, notícias de jornais e relatos de pessoas próximas a Bebê, proporcionando uma narrativa envolvente, que resgata uma época fascinante da história carioca. A tradicional colônia de férias do verão fluminense, o projeto Botinho do Corpo de Bombeiros do Rio, ampliou o número de vagas. Confira. A maior colônia de férias gratuita da América Latina começou esta semana, beneficiando 5 mil crianças e adolescentes em 29 praias do estado. O projeto é destinado a crianças de 7 a 17 anos de todo o estado do Rio de Janeiro. Divididas em turma por faixa etária, os participantes recebem um certificado e demonstram o que aprenderam ao longo do curso. O major Fábio Contreiras nos contou mais sobre esta edição. Olha só. A maior colônia de férias gratuita da América Latina, esse ano, contou com uma novidade, um aumento de 25% das vagas, determinado pelo comandante-geral, Coronel Leandro Monteiro. São 5 mil crianças, de 7 a 17 anos, atendidas em todo o estado, de Paraty a Campos. O projeto, que é uma parceria com o SESC, conta com atividades de prevenção a afogamento, primeiros socorros e educação ambiental. As atividades acontecem até o dia 26 de janeiro, das 8 da manhã às 11, em 29 praias da Orla Fluminense. A iniciativa é uma parceria com o Sesc RJ e oferece brincadeiras, exercícios físicos, instruções sobre as condições do mar, primeiros socorros e conservação ambiental. Ana Beatriz Tomás, de volta ao estúdio. Obrigada, Ana, pelas informações. O que você vai ver depois do intervalo? Estado do Rio de Janeiro encerra o ano de 2023 com o menor número de mortes violentas dos últimos 34 anos. Rio de Janeiro alcança 70% de cobertura básica em saúde com reforço no quadro médico. Inmet alerta para chuvas intensas e condições adversas para o estado do Rio de Janeiro.
Pequenas e médias empresas online fluminenses faturaram 249 milhões de reais em 2023. Farmácia Popular disponibiliza absorventes gratuitos em 2 mil estabelecimentos do Rio de Janeiro. Ano de 2024 terá 10 feriados e 8 pontos facultativos, sendo 4 feriados em finais de semana. O Correio Petropolitano na TV volta já. Enquanto você imagina que poderia rolar desconto na conta de luz, a Alerj faz. As leis que você precisa, a Alerj faz. Baixe o aplicativo da Alerj e conheça seus direitos. Um bom jornal tem que ser direto, tem que ser direito. Não ser de esquerda ou de direita, mas direito. É ter coragem de informar a verdade e não impor a sua verdade. É respeitar a inteligência do leitor e vontade do eleitor. Correio da Manhã, um jornal que há 122 anos tem a coragem de ser direto e direito. Em uma banca perto de você. Para ter mais qualidade de vida, conte com a maior rede de academias de Petrópolis. Aqui na Corper, com uma mensalidade, você utiliza todas as unidades. Centro, Bingen, Itamaraty e Itaipaba. Com planos a partir de R$ 89,00, e a academia oferece ambientes modernos para você cuidar da sua saúde com segurança. Os espaços contam com dezenas de aparelhos de musculação, diversos equipamentos para aeróbico e funcional, além, é claro, de profissionais qualificados e uma extensa grade de aulas coletivas, que inclui dança, bike, jump, wolf fit, step fit, entre outras. Nossas estruturas são equipadas com salas de musculação e aulas coletivas, salas de avaliação física e nutricional, vestiários e estacionamentos amplos. Venha nos fazer uma visita e surpreenda-se! Enquanto você acha que alguma coisa deveria ser feita contra o racismo, a Alerj faz. As leis que você precisa, a Alerj faz. Baixe o aplicativo da Alerj e conheça seus direitos. Jornalismo de direita. É jornalismo direito. Correio Petropolitano. Tudo que seu jornal não deveria ter deixado de ser. Todos os dias, em uma banca perto de você. Rio de Janeiro, atração o ano inteiro. Tem descanso, tem folia. Noite e dia. Do Estado do Rio de Janeiro. O cenário da saúde pública carioca demonstrou um avanço positivo. O retorno do município do Rio de Janeiro à marca de 70% de cobertura da população pela atenção primária à saúde. A conquista foi alcançada por meio da incorporação de 218 médicos ao quadro da saúde da família, vinculados ao programa Mais Médicos do governo federal. O município do Rio de Janeiro atingiu novamente a significativa marca de 70% de cobertura da população pela atenção primária à saúde, após a incorporação de 218 médicos destinados à saúde da família. Os profissionais integram o programa Mais Médicos do Governo Federal e foram recepcionados em uma cerimônia realizada no Palácio da Cidade. Segundo a Prefeitura, a marca havia sido alcançada pela primeira vez no ano de 2016, mas caiu para 46% entre 2017 e 2020. Desde 2021, a rede municipal passa por uma reestruturação para retomar e fortalecer a atenção primária. Durante a recepção dos novos médicos, o prefeito do Rio, Eduardo Paes, informou que eles serão designados para a Zona Oeste, Norte e para as favelas da capital, para auxiliar
à população mais vulnerável. A ministra da Saúde, Nízia Trindade, também informou que em março mais 100 médicos se juntarão ao programa. A Secretaria Municipal de Saúde ressaltou também a relevância da atenção primária ao afirmar que 80% dos problemas de saúde podem ser resolvidos. A secretaria destacou áreas como pré-natal, cuidados a hipertensos e diabéticos e acompanhamento de crianças no primeiro ano de vida como fundamentais para fortalecer um sistema de saúde universal. O estado do Rio de Janeiro encerrou 2023 com o menor número de mortes violentas em 34 anos. O número de fuzis apreendidos pelas polícias no ano passado também foi o maior dos últimos 16 anos. O Rio de Janeiro encerrou o ano de 2023 com números positivos para a segurança pública estadual. Os crimes contra a vida ou letalidade violenta alcançaram quedas históricas no ano, com o menor número de mortes desde o início da série histórica do Instituto de Segurança Pública em 1991. O indicador, que engloba homicídio doloso, lesão corporal seguida de morte, roubo seguido de morte e morte por intervenção por agente do Estado, registrou uma redução de 5% entre janeiro a dezembro de 2023, quando comparado com mesmo período do ano anterior. É importante destacar também a queda significativa das mortes por intervenção de agente do Estado nesse período. Foram 461 mortes a menos, ou uma diminuição de 35% em relação ao ano anterior. É com grande satisfação que a gente vê que esse crescimento, né, positivo dos números ajudaram muito a segurança pública no sentido de mostrar que as polícias vêm trabalhando diuturnamente, né, focada num bom resultado. A produtividade policial das forças estaduais de segurança também teve resultado positivo no ano passado. O número de fuzis recolhidos e retirados das mãos de criminosos teve um aumento de 28%, totalizando 610 armas de longo alcance recolhidas, o maior número dos últimos 16 anos. No mesmo período, 6.281 armas de fogo foram apreendidas no estado do Rio de Janeiro, cerca de 16 por dia. Além disso, as polícias civil e militar realizaram 36.952 prisões em flagrante no ano e recuperaram, no mesmo período, 14.675 veículos roubados. Isso mostra que a segurança pública está no caminho certo, né? A missão dada pelo governador Cláudio Castro é nesse sentido, de aprimorar, de melhorar cada vez mais esses números. E a Secretaria de Segurança Pública surge com esse propósito, né, de integrar as polícias, fortalecer as instituições. E o grande desafio nosso é transformar esses números positivos em uma sensação melhor de segurança para a população. Os crimes contra o patrimônio também fecharam o ano de 2023 com dados positivos. Os roubos de carga caíram 24%. Foram 3.225 casos, 1.004 roubos a menos quando comparado com 2022. Este foi o menor número de casos para o ano desde 2011. Já os roubos de rua reduziram 17%, registrando o menor número de casos desde 2004. E os roubos de veículos diminuíram 12% quando comparado com o mesmo período do ano passado. Este foi o menor número de casos para o ano desde 2012. O programa Farmácia Popular passou a disponibilizar absorventes gratuitos para a população em situação de vulnerabilidade social em mais de 31 mil unidades credenciadas em todo o país. O programa está presente em 4.600 municípios. A população beneficiada tem entre 10 e 49 anos. A iniciativa é decorrente das ações do Programa de Proteção e Promoção da Saúde e Dignidade Menstrual, que começaram a ser executadas em 2023. O acesso aos absorventes gratuitos por meio da farmácia popular contempla a maioria da população beneficiada. É ótimo, né? É ótimo, porque muitas meninas às vezes são na rua, passam sufoco, principalmente na escola, fase da adolescência, então para mim é ótimo. Ah, eu acho ótimo, né? Porque elas não têm condições de comprar, né? Aí seria ótimo, né? A oferta é direcionada aos grupos que vivem abaixo da linha da pobreza, estão em situação de rua ou de vulnerabilidade extremas e matriculadas em uma instituição de ensino pública. Aquelas que estão também numa unidade de sistema prisional serão contempladas. Eu acho ótima. São pessoas que precisam adquirir produtos de higiene pessoal e elas não têm condições. Então é melhor do que elas se sentirem constrangidas por uma coisa que é totalmente natural para uma mulher. Eu acho bem interessante, legal, muito legal. Principalmente as que não têm condições, porque é uma coisa higiênica, né? É uma coisa bem
bem bacana, que a pessoa às vezes não tem nem condições, tem que usar um papel higiênico, então o absorvente faz uma grande diferença na vida de uma menina, adolescente principalmente. O público-alvo do programa abrange 24 milhões de pessoas que têm entre 10 e 49 anos de idade em todas as regiões do país. A estimativa é alcançar cerca de 1 milhão e 800 mil pessoas no estado do Rio de Janeiro. Para garantir o benefício, as pessoas que se encaixam nos critérios já estabelecidos precisarão apresentar um documento de identificação pessoal e uma autorização na farmácia credenciada. Essa autorização será emitida pelo aplicativo Meu SUS Digital, que é a nova versão do Conect SUS, já disponível para download. As pequenas e médias empresas online do Rio de Janeiro faturaram 249 milhões de reais em 2023, valor 31% maior que o atingido em 2022. No período foram vendidos 4,3 milhões de produtos, superando a quantidade do ano anterior em 48%. No ano de 2023, as pequenas e médias empresas online do Rio de Janeiro alcançaram resultados notáveis, conforme apontado pela nona edição do Nuvem Commerce, estudo anual sobre o comércio eletrônico e empreendedorismo digital. O levantamento, conduzido pelo Nuvem Shop, plataforma de criação de lojas virtuais, revelou que o faturamento desses empreendimentos atingiu a marca de 249 milhões de reais, representando um aumento de 31% em relação ao ano anterior. Um dos destaques desse cenário foi a venda total de 4,3 milhões de produtos, indicando um salto expressivo de 48% em comparação a 2022. O governador do estado, Cláudio Castro, destacou a contribuição do comércio digital para o desenvolvimento econômico, enfatizando seu papel na criação de oportunidades de negócios e no estímulo ao empreendedorismo, gerando novos empregos. Segundo a pesquisa, o ticket médio de compra no estado do Rio de Janeiro foi de R$212,60. Os setores que lideravam as vendas no território fluminense foram moda, acessórios e joias. O governo federal divulgou na última quinta-feira os dias de feriados nacionais e estabeleceu os dias de ponto facultativo para esse ano. E de acordo com o Ministério da Gestão e da Inovação em Serviços Públicos, entre as 18 datas comemorativas, 8 são pontos facultativos e 10 feriados nacionais. Entre os feriados, 4 cairão em fins de semana. A Confederação Nacional do Comércio e Bens, Serviço e Turismo calculam que os feriados em dias úteis favorecem alguns setores da economia, como o turismo, mas geram prejuízos ao comércio devido à queda no nível de atividade e elevação dos custos de operação, por exemplo, como o pagamento de horas extras aos trabalhadores. A entidade estima que, com mais dias úteis em 2024, as perdas do comércio com os feriados serão um pouco menores na comparação com 2023. E em Petrópolis, os feriados municipais do dia 16 de março, aniversário da cidade, dia 29 de junho, dia do colono alemão, serão no final de semana ao sábado. E nós perguntamos a alguns petropolitanos qual a opinião deles em relação a isso. Muito bom, né? Já emenda com o domingo, tá bom. E você acha que é? Eu acho ótimo também. O comércio fica tranquilo com o feriado sendo no final de semana. Entendeu? A maioria das lojas abre dependendo do feriado. Mas por conta de ser no final de semana, não é um feriado prolongado, fica basicamente a mesma coisa. No segundo semestre de 2024, 3 dos 5 feriados caem em fins de semana, como o Dia da Pátria, 7 de setembro, Dia de Nossa Senhora Aparecida, 12 de outubro, e o Dia da Consciência Negra, 2 de novembro. Os dois feriados do último semestre do ano, que caem em dias úteis, são o da Proclamação da República, dia 15 de novembro, em uma sexta-feira, e o do Natal, dia 25 de dezembro, na penúltima sexta-feira de 2024. Para mim, tanto faz. Normal. É, para mim, normal. O cálculo médio da Confederação é de que cada feriado em dias úteis tenha gerado, em 2023, o prejuízo de 3,22 bilhões ao varejo nacional. Com base nisto, no ano de 2024, o prejuízo do setor por conta de feriados nacional deverá ser 4% menor. O Instituto Nacional de Meteorologia divulgou um alerta meteorológico para o Rio de Janeiro. A previsão é de chuva intensa entre os dias 22 e 29 de janeiro para o estado. E os números são alarmantes, superando os 80 milímetros, com potencial de desencadear raios, rajadas de vento e trovoadas.
Nesta segunda-feira, o Instituto Nacional de Meteorologia emitiu um alerta preocupante para o estado do Rio de Janeiro. Segundo a previsão do tempo, entre os dias 22 e 29 de janeiro, a região deve enfrentar chuvas intensas, com volumes superiores a 80 milímetros. Essas precipitações podem ser acompanhadas por fenômenos atmosféricos, incluindo raios, rajadas de vento e trovoadas. Para terça-feira, as cidades de Nova Friburgo, Petrópolis, Teresópolis, Paraíba do Sul, Patio do Alferes e Três Rios, a previsão é de chuva intensa durante todo o dia, com ventos fortes. Além disso, o que chama a atenção na previsão para essa terça-feira são as variações na temperaturas, que são muito distantes. A média ponderada entre esses municípios é de mínima de 15 e máxima de 24 graus. O IMET ressalta que a previsão pode sofrer ajustes ao longo dos dias e recomenda o acompanhamento constante das atualizações para garantir que a população esteja informada e preparada para enfrentar as mudanças climáticas. A Defesa Civil reforça que a população das áreas de risco se mantenham em alerta e principalmente que não permaneçam em áreas interditadas, evitem áreas alagadas e fiquem atentos aos sinais de deslizamento. Em caso de emergência, ligue 199. Vamos então à previsão do tempo para esta terça-feira. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, nesta terça-feira em Nova Friburgo, o dia será de sol entre nuvens e possibilidade de chuva isolada, que deve ocorrer durante a tarde e a noite. A temperatura passa por um declínio e os ventos serão fracos. Os termômetros no município vão marcar mínima de 13 e máxima de 23 graus. Em Teresópolis, a terça-feira será de declínio na temperatura, ventos fracos, muitas nuvens no céu e possibilidade de chuva isolada. Os termômetros vão marcar mínima de 13 e máxima de 23 graus. Já em Petrópolis, apesar de haver possibilidade de chuva para o município, a temperatura se mantém estável. O dia será de sol entre nuvens e ventos fracos. Os termômetros vão marcar mínima de 14 e máxima de 24 graus. Em Paraíba do Sul, o dia será de sol e aumento das nuvens pela manhã. Com probabilidade de chuva durante a tarde e à noite, os termômetros vão marcar mínima de 18 e máxima de 26 graus. A terça-feira em Patio do Alferes será de declínio na temperatura, muitas nuvens no céu e possibilidade de chuva a qualquer hora do dia. Os termômetros vão marcar mínima de 16 e máxima de 26 graus. E em Três Rios também há probabilidade de chuva. O dia será marcado por muitas nuvens no céu, ventos fracos e declínio na temperatura, que deve marcar mínima de 18 e máxima de 27 graus. O Instituto Nacional de Meteorologia divulgou nesta segunda-feira um alerta de chuvas intensas que vai até terça-feira, dia 23 de janeiro. O aviso cobre todo o estado do Rio de Janeiro e durante esta época do ano, a tendência é de chuva forte. Por isso, é importante lembrar que em caso de emergência, a população deve entrar em contato com o Corpo de Bombeiros por meio do telefone 193 ou com a Defesa Civil pelo número 199. Para ficar ainda mais informado, basta acessar o nosso site tvc16.com ou o Facebook TV Correio da Manhã, o Instagram Correio Petropolitano e o nosso YouTube TV Correio da Manhã. Além disso, você pode mandar denúncias e sugestões de reportagens para o e-mail tvccorreiodamanha@gmail.com ou para o nosso WhatsApp de DDD 24 99839 8384. Amanhã a gente está de volta com muita informação e as principais notícias de Petrópolis, Nova Friburgo, Patio do Alferes, Três Rios, Teresópolis e Paraíba do Sul, que só o Correio Petropolitano na TV traz para você. Uma boa noite. A TV do Correio da Manhã.